Dá para tratar bruxismo? Sim, foi assim que eu conheci a técnica. Eu sempre conto que eu fui minha primeira paciente, eu estava na especialização de ortodontia, aí foi um professor para ensinar essa técnica, ele deu uma aula de um curso básico, uma aula de um dia inteiro. E aí eu me vi naquele quadro todinho das consequências do respirador bucal. E tudo que eu tinha feito na minha vida era apenas tratar dentes e ainda não tinha tratado nem minha respiração, nem minhas disfunções musculares. Aí eu falei, quer saber, para conhecer essa técnica, eu vou ser minha primeira paciente. E eu estava com bruxismo muito severo. Eu comprei o primeiro aparelho para mim, dormi a primeira noite e acordei 70% melhor. Eu fazia bruxismo noturno e acordava todos os dias, há meses, com dor de cabeça. Eu só não tomava remédio para dor de cabeça todos os dias porque eu tinha medo de complicar o meu estômago, mas sim, dá para tratar bruxismo. E desde então, eu trato bruxismo aqui no consultório com o sistema MyoBrace. Desde crianças de 3, 4 anos, já atendi e atendo ainda crianças com bruxismo. Tenho muita procura de crianças de todas as idades com bruxismo, adolescentes, adultos e idosos também. O sistema MyoBrace, ele oferece modelos de aparelho que são muito mais confortáveis do que as placas tradicionais, e não só pelo conforto, mas pelo efeito que ele causa no relaxamento da musculatura, no posicionamento da mandíbula, no redirecionamento da respiração, acalmando a respiração, porque o bruxismo ele apresenta no paciente mais estressado, ansioso, e também descomprimindo as articulações que ficam extremamente dolorosas. Então ele tira aquela pressão de dor, descomprime e alivia bastante.